Foi. Olha o peixão aí amigos Olha que dourado bonito No pôr do sol O sol atrás das montanhas ah. Amigos A ideia aqui desse peixe foi o seguinte ó. Nosso vídeo de hoje Vou até tirar o óculos que está escurecendo já Olha o que está que aparecendo ali amigos O que, que eu quero com isso Para falar para vocês Dizem que quando tem lua cheia não pesca bem de dia. Eu estou esperando a lua sair ali para mostrar para vocês. Hoje eu passei o dia pescando dourado aqui, tá? O dia passando do... pescando dourado. Vários dourados, várias ações. E no finalzinho bateu esse daqui, ó. Olha que beleza aquela lua lá, tá? E olha aqui o dourado que está aqui. Já quase sem luz, para mostrar para vocês que na Água Doce, na minha experiência, eu já fiz pescarias boas com tudo quanto é tipo de lua, lua cheia, crescente, minguante. Quero saber de você, qual é a sua experiência com lua na pesca de água doce? Eu sei que no mar a maré influencia, maré forte, maré baixa, tem muito a ver, por causa da maré. Você deixa de fazer certas pescarias com alguns peixes fica prejudicado. Mas na minha experiência na água doce ainda não tive uma total razão, é uma total prova para mim de que tal lua ou tal lua é melhor, né? Para mim não, já fiz pescaria de peixe de cor de dia, de noite, de, com tudo quanto é tipo de lua. Então vamos fazer uma brincadeira com o nosso vídeo de hoje. Para você em casa, aquilo lá interfere na pescaria de água doce? De água doce! Agora vamos tirar o douradão aí. Aproveitar aqui e falar para vocês o equipamento de pesca que eu estou utilizando. Molinete Venza 3000, uma vara Venator SE 6.6 pés, 25 libras, uma linha de multifilamento 30 libras Dexter X8. E olha o tamanho do dourado que tá aqui, ó, lindaço. Ó. Peixe bonito, saltou para caramba lá. Que pegadinha, olha. Lindo, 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 lindo. a esse animalito, vou embarcar ele aqui. Vamos soltar ele e de novo. Olha lá a bicha crescendo lá atrás de nós. Então, a ideia do vídeo é E aí, moçada? Para mim, a lua, na minha experiência pra água doce, nunca interferiu. É basta você dizer assim, e se você acha que é uma lua, a lua tal é boa, se você só fizer pescaria naquela lua, sempre vai dar peixe. Pense comigo. Vamos ver aqui o bicho. Olha que peixe bonito. Que dourado bonito. Na boinha. Na boinha. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Que bicho bonito. Hã? Que beleza, hein? Só no canivetinho. Dá uma olhada na lua lá. Vamos tirar ozol e soltar ele. Aê, bicho. Pra água. Olha lá. Não sei se dá para nós ver aqui o peixe e a lua. Estão vendo, amigos? Peixe e a lua. Então vamos deixar o bicho embora. Vai embora. Tá aí. Deixe nos seus comentários que vai servir de fonte esse vídeo para nós. Qual a sua experiência com a lua na pesca de alga doce? Já falei para vocês a minha. Até a próxima, deixe seu like, deixe seu dislike. compartilhe, ajude o hospital, vamos salvar vidas. Esse hospital, esse hospital não, este canal é de vocês.